Joyful, joyful, we adore thee, God of glory, Lord of love. Hearts unfold like flowers before thee, opening to the sun above. Melt the clouds of sin and sadness, drive the dark of doubt away. Giver of immortal gladness, fill us with the light of day. Amém. Amém. Eu leio toda semana o livro de Filipenses. Eu acho o livro de Filipenses uma das coisas mais maravilhosas que os olhos humanos podem contemplar, porque ele só tem 4 capítulos, e só o Espírito de Deus podia produzir algo tão incrível em tão pouco espaço. Nós temos a grande dificuldade de falar coisas profundas em poucas folhas ou em pouco tempo. É inacreditável o que nós temos nesses 4 capítulos de Filipenses. As minhas citações favoritas da Bíblia estão no livro de Filipenses. É óbvio que tem outras citações de outros livros que eu amo, mas o livro que tem mais citações que eu amo é Filipenses. Porque para mim o viver é Cristo e o morrer é lucro. Filipenses 1:21. Paulo diz assim no 23, estou apertado entre essas duas coisas, meu desejo é partir de estar com Cristo, o que é muito melhor. No versículo 27, somente vocês devem se portar dignamente, conforme o Evangelho de Cristo. No capítulo 2, 3 e 4, ele diz, nada façais por contenda ou por vanglória, mas por humildade, cada um considere os outros superiores a si mesmo, não atente cada um para o que é propriamente seu, mas cada um fique focado naquilo que é dos outros. Maravilhoso. Mas capítulo 2, de 5 e 10, de sorte que haja em vós o mesmo sentimento que houve em Cristo, que sendo em forma de Deus, não teve por usurpação ser igual a Deus, mas esvaziou-se, tomando a forma de servo, fazendo-se semelhante aos homens, e achado na forma de homem, humilhou-se, sendo obediente até a morte, morte de cruz, e por isso também Deus o exaltou soberanamente e lhe deu um nome que é sobre todo nome, para que ao nome de Jesus todo joelho se dobre daqueles que estão nos céus e na terra. No versículo 12 e 13, assim também operai a vossa salvação com temor e tremor, porque o Espírito de Deus é que opera em vós o querer e o efetuar segundo a sua boa vontade. É incrível como passagens tão profundas estão condensadas nesse pequeno livro. No capítulo 3, 8 e 9, para que eu possa ganhar a Cristo e ser encontrado nele, não tendo justiça própria que vem da lei. É nesse livro que ele diz, olha, para mim todas as coisas não são nada, tudo é esterco, se eu puder ganhar a Cristo. Perdi todas as coisas por amor a Cristo. No 13, 14, do 13, ele diz, mas uma coisa faço, que esquecendo-me das coisas que ficaram para trás, eu prossigo para o alvo. Isso é maravilhoso, esse livro, se nós só tivéssemos essas páginas, nós ficaríamos encantados com aquilo que o Evangelho é, com aquilo que o Evangelho faz na vida de um homem. No versículo 20 ele diz, mas nossa cidadania está nos céus, de onde esperamos também um Salvador. Mantenham suas mentes aí. Em Filipenses 4:4, alegrai-vos no Senhor, outra vez digo, alegrai-vos. Em Filipenses 4, 6 e 7, não estejam ansiosos por coisa alguma, antes, apresentai as vossas petições a Deus, pela oração, súplica, com ação de graça, e a paz de Deus, que excede todo entendimento, guardará os vossos corações e as vossas mentes em Cristo Jesus. Ele diz mais no versículo 8, quanto ao mais, amados meus, tudo que é verdadeiro, tudo que é honesto, puro, amável, de boa fama, se houver algum louvor, se houver virtude, seja isso que ocupe os vossos pensamentos. No 4:11, é incrível, você vai lendo o livro de Filipenses e você pode ler isso em minutos. Toda semana eu leio. Ele diz, já aprendi a estar contente em toda e qualquer situação. Sei ter abundância e sei passar necessidade. Eu já estou experimentando todas as coisas.
Então ele diz no 13, porque eu posso todas as coisas naquele que me fortalece. Essa é uma carta incrível, podia continuar. E Paulo está escrevendo da cadeia. Está escrevendo da cadeia. Só que eu acho que é um perigo, não é? É tanta citação maravilhosa, tanto texto individual incrível, que você pode perder o contexto de toda a carta e ficar só com uma coisa sentimental, esvaziada da profundidade. Que aí, por exemplo, alegrai-vos sempre no Senhor. Muitas pessoas acabam repetindo tanto isso que as pessoas acham que Paulo está dizendo que nós devemos ser pessoas alegres, é pessoa que ri de tudo, passa o dia inteiro rindo, vamos lá para fora, conversamos, rimos, sempre gente rindo. Ou seja, tenham bom humor, vivam a vida com bom humor, mas isso é completamente esvaziar o sentido, é uma felicidade superficial. Então, essa não é a epístola, a gente costuma chamar de dizer, de dar alegria, mas o centro dela não é esse, não é a questão de ser alegre, alegre, não é? Apesar dele mencionar isso tantas vezes na carta, é uma alegria particular, é uma alegria em torno de algo, não é simplesmente uma alegria, não é? Então eu quero me concentrar nos três primeiros, em Filipenses 1, de 3 a 6, nesses poucos versos, logo do início, logo depois da saudação dele, ele faz uma oração, e nós não podemos ir além disso hoje, se é que podemos ir falar sobre isso, mas ele diz, dou graças ao meu Deus, todas as vezes que eu lembro de vocês. Imagina, o cara está na cadeia, ele está passando terríveis privações, ele diz, todo dia quando eu me ajoelho para orar, que penso em vocês, eu fico cheio de alegria. Dou graças ao meu Deus todas as vezes que me lembro de vocês, em todas as minhas orações, sempre oro cheio de alegria, por causa da vossa parceria no Evangelho, desde o primeiro dia até agora. Sendo certo isso mesmo, que aquele que começou a boa obra em vocês, vai aperfeiçoá-la até o dia de Cristo. Você sente a mesma coisa, queridos? Vocês sentem o que Paulo sente? Sabe? Uma alegria só de pensar no povo de Deus, só de pensar nas pessoas que estão aqui nesta noite, lá na sua casa. Paulo está na cadeia, ele está passando privações, fome, frio, mas mesmo assim, a maioria das pessoas não é assim, eles sentem uma alegria quando eles pensam no time de futebol deles, na sua banda favorita, no seu programa de TV, e ainda assim, isso é algo tão fraco, que nossa geração é caracterizada por absorção em direito e posse, em bens, em seus próprios direitos. Se ele está sofrendo como Paulo, ele não pode se alegrar pelas outras pessoas, ou só de lembrar do povo de Deus, daquela igreja dos Filipenses, não pode, ele está passando problemas na pele, ele está sofrendo. Nossa geração pensa em posses, em direitos, em processar o vizinho porque ele faz barulho, em qualquer tropeçãozinho na vida, querer os seus direitos, querer exigir, querer, porque o mundo inteiro tem que entender que não pode esbarrar em mim. As pessoas vivem na nossa geração resmungando e reclamando, mesmo tendo muito. Os filhos vivem exigindo dos pais, não pedir para nascer, os velhos são abandonados. Nossa geração não é uma geração caracterizada pela gratidão, mas pelo egoísmo, sabe? Uma geração que perdeu o senso de gratidão, é por isso que os pais são abandonados, viram um problema, viram um tropeço. No entanto, Paulo, quando estava lá na cadeia, que lembrou da igreja dos Filipenses, ele disse, eu me alegro quando lembro de vocês aqui, meu coração enche de alegria, quando eu oro, todo dia eu oro por vocês, e ele podia agradecer a Deus por eles, e ele se alegrava a Deus só de pensar neles lá na cadeia.
Em outra cidade, ele está em Roma. E ele diz, eu me alegro por causa da nossa parceria no Evangelho. Esse contexto teológico, relacional, com as texturas fundamentadas em Cristo. Ele chama os filipenses a experimentarem todos os dias essa mesma coisa. Aquelas pessoas não eram perfeitas. Ele disse, por exemplo, no versículo 27, somente vocês devem se comportar dignamente do Evangelho, vivam de maneira digna do Evangelho, para que quer vá e vos veja, quer esteja ausente como ele estava, ouça acerca de vós que vocês estão no mesmo espírito, estão vivendo para Deus, para a glória de Deus, combatendo juntos, com o mesmo ânimo, pela fé, pelo Evangelho, pela verdade, parceria do Evangelho. No versículo 2 do capítulo dele, ele diz que vocês tenham a mesma mente. No 4, que vocês tenham interesses uns pelos outros. No 2, de 5 a 8, que vocês tenham a mesma mente e sentimento que houve em Cristo. Que vocês operem a salvação de vocês com temor e tremor. Que vocês imitem Timóteo e Epafrodito, como ele diz no capítulo 2, 19 a 30. Homens que caminham de maneira digna do Evangelho, imitem eles. Na verdade, Cristo é o centro da carta dos Filipenses, e a carta toda é um hino, uma cristologia, não é? O centro é isso, que sendo em forma de Deus, não teve por usurpação ser igual a Deus, mas esvaziou-se de si mesmo, tomando a forma de servo, fazendo-se semelhante aos homens, e achado na forma de homem, humilhou-se a si mesmo, sendo obediente até a morte, e morte de cruz. Por isso também Deus o exaltou soberanamente. Tenha esse mesmo sentimento. É isso. O livro de Filipenses é sobre Cristo, a grandeza de Cristo, a beleza de Cristo, a pessoa de Cristo. E a igreja dos Filipenses são as pessoas que estão em comunhão na parceria do Evangelho. Porque eles estão em Cristo. Porque para os filipenses, junto com Paulo, a pátria deles não era o Brasil, não estava no Brasil, ou lá em Filipos, ou em Roma, ou no Império Romano. Nossa pátria está nos céus, capítulo 3, 20. Esses são os grandes temas. Há temas incríveis. Então ele diz, fazendo sempre com alegria oração por vós, em todas as minhas súplicas. Ele está dizendo, não há uma vez que eu ore que eu não lembre de vocês. E quando eu oro e lembro de vocês, o meu coração se enche de alegria aqui na cadeia. Nem importa se eu estou preso ou não. Nessa carta ele diz, olha, eu não me importo se Cristo é anunciado por algumas pessoas que, apesar de estarem pregando a verdade, estão fazendo isso. Paulo, se alguém pregasse algo que não é verdade, ele combatia. Mas ele disse, essas pessoas estão pregando a verdade, mas estão fazendo para me ferir. Mas mesmo assim eu não me importo, eu me alegro se a verdade está sendo pregada. Então ele diz no versículo 2, no capítulo 2, 2, completem a minha alegria vivendo para Deus. Me façam ficar aqui na cadeia cada vez mais alegre, ouvindo que vocês vivem para a glória de Cristo. Você vê, esse homem não está absorvido em si mesmo. Ao mesmo tempo, ele ama essa igreja, ele ama a igreja de Cristo. E ele diz no capítulo 2, 17 e 18, algo incrível, ainda que eu esteja sendo oferecido como sacrifício a serviço da fé de vocês, eu me alegro, eu me regozijo, ainda que eu seja condenado à morte, e que eu seja condenado à morte porque vivi para que vocês fossem edificados, eu fico contente em ser oferecido. Então se alegrem comigo. Eu vou ser condenado à morte, eu estou me alegrando, porque isso edificou vocês. Então se alegrem comigo. Se encham de júbilo por causa de Cristo. No 28, que vocês possam se alegrar. Depois ele diz, eu estou enviando aí Epafrodito, que vocês recebam ele com toda alegria. E no versículo do capítulo 3, finalmente, irmãos, regozijai-vos no Senhor. E no 4, 4, alegrai-vos no Senhor. No 10, que a alegria do Senhor seja abundante.
toda alegria em torno de Cristo, em torno do reino, da grandeza de Cristo que se humilhou e desceu, não é simplesmente sejam alegres. Eles não eram perfeitos. Calvino dizia: a verdadeira igreja não é a igreja perfeita, é a igreja comprometida com a glória de Cristo e com a verdade e a não adulteração da palavra de Deus, que combatem pela fé. Agora, essa igreja ainda tem rugas, ainda tem mácula. Ela vai ser um dia apresentada sem rugas, sem mácula. Paulo tem que falar para duas senhoras naquela igreja, no final da carta: por favor, eu soube que vocês estão vivendo sem união, vocês não estão vivendo em comunhão, não me entristeçam, façam as pazes, perdoem-se. Não, não, aquela igreja não era perfeita, mas Paulo disse: quando eu lembro de vocês, eu me encho de alegria. Aquela igreja era uma igreja de verdade, fundamentada na verdade, que combatia pela verdade, que sofria pela verdade. Em Filipos, não era uma igreja tribal, a igreja de jovens, a igreja da música tal, a igreja para o grupo tal, a igreja que para impressionar o mundo, para ganhar o mundo, temos que ser uma igreja de tal maneira que os jovens gostem. Ainda, mas aí, como é que vai ser uma igreja para o jovem, uma igreja para os velhos? Porque ela não está reunida em torno de Cristo. O que os jovens gostam? O que os velhos gostam? O que as pessoas de meia idade gostam? O que os casados gostam? Não, não, não. Essa igreja tem o carcereiro de Filipos, tem aquela escrava que era adivinha, tem Lídia, pessoas completamente diferentes. Não era tribal, era uma igreja exortada a viver sem murmuração, sem contenda, sem ambição egoísta. Não tenham cada um interesse naquilo que é próprio, achem os outros superiores a vocês, olhem para os outros como superiores, vençam a ansiedade, não vivam em ansiedade, antes apresentem tudo a Deus. Paulo não fingiu que eles eram uma igreja perfeita, pelo contrário, desenvolvam a fé de vocês, cresçam na fé, operem a salvação de vocês com temor e tremor. Mas lá estava uma igreja verdadeira, em torno da verdade, em torno de Cristo, que se alegrava em Cristo, que buscava viver uma vida santa, lutando contra o pecado, mortificando o pecado. E isso, J.R. Tolkien, né, que escreveu O Senhor dos Anéis, a primeira parte da trilogia, cavalga sobre essa realidade de Filipenses. É chamada a Sociedade do Anel. Nada mais parecido com isso, não é? A Sociedade do Anel era feita por indivíduos assim, díspares. A diversidade que existe entre nós, as diferenças étnicas, sociais, culturais, são nada perto da diferença que existia entre aquele grupo chamado a Sociedade do Anel. Havia quatro hobbits, seres baixinhos, com pés enormes, peludos, estranhos, tomavam três cafés da manhã, ceia, almoço, depois segundo, uma comilança danada. Frodo Bolseiro, Merry, Sam, Pepin, e junto com eles, tinha dois guerreiros com roupas de guerreiros, só de você olhar, você fica inspirado, esses caras são heróis, né? Baromir, um príncipe regente em Gondor, e Aragorn, filho de Arathorn II, que na verdade era o rei, o herdeiro do trono de Gondor, enquanto a família de Baromir guardava, não é? E eles tinham como um dos líderes Gandalf, um homem cheio de sabedoria e poderes mágicos, que guardava a sabedoria milenar e um poder sobrenatural. E junto com eles tinha dois indivíduos. Um era um elfo, Legolas, corria numa velocidade que ninguém conseguia, e tinha olhos de águia, e grande arqueiro, com uma orelha assim pontuda, não errava nada. E junto, para completar, um anão, Gimli, barbudo. Os anões adoravam cavucar, achar dinheiro, viviam sobre as montanhas escuras. 9 membros, completamente diferentes. É isso que Tolkien quer ensinar, o que Paulo está falando aqui em Filipenses.
O que unia eles então? O que unia eles? Não era nenhuma dessas coisas, eram díspares, diferentes. Os anões odiavam os elfos. Elfo odiava anão, porque eles tinham um sentimento assim, de superioridade um sobre o outro, tipo assim, brasileiro e argentino. Então, só de tarde já não gostavam. Mas eles se tornaram amigos inseparáveis. Boromir é cheio de defeitos no início, não é? Mas depois ele dá a vida para salvar Pepin e Merry. Dá a sua vida para salvar eles, para eles não serem capturados e mortos. E Gimli e Legolas, que eram os inimigos, ficam companheiros de uma maneira inseparável. É isso, porque eles tinham uma causa. Eles lutavam contra os poderes das trevas que ameaçavam dominar a Terra-média. Eles eram a Sociedade do Anel. Essa grande causa era mais importante do que essas diferenças e criou neles uma comunhão, uma sociedade, uma confraria. Um estava disposto a morrer pelo outro. Esse poder de comunhão terrena fez ele ser assim. É isso que Paulo está dizendo. A parceria na comunhão do Evangelho, algo muito maior do que aquilo, sabe? Esse é o tema do verso de 3 a 6. Então, por que Paulo, quando começou a orar, aqui no início do livro, ele diz: quando eu começo a orar por vocês, eu me encho de alegria? Por três motivos. O primeiro, está no versículo 6, ele diz: porque Deus começou a boa obra em vocês. Essa é a primeira razão de eu me encher de alegria. Tendo por certo isto mesmo, que aquele que em vós começou a boa obra. É por isso que quando alguém vai a Cristo, é chamado por Cristo, ninguém diz obrigado por você se converter. Se fosse o Evangelho que é pregado hoje, Jesus está na porta, coitado, abre para ele. Quando a pessoa abre a porta para você, o que você diz? Pô, estou obrigado, vai por me acolher. Não, ninguém diz isso. O cara se converte, ninguém diz: olha, obrigado por aceitar Jesus, obrigado por dar essa chance para ele. Não, ninguém diz isso. A gente diz: obrigado, Deus, por salvar essa pessoa. É isso. É o que Paulo diz: eu me alegro porque Deus começou uma boa obra em vocês. Foi ele. Sabe? Em Jerusalém, quando Pedro pregou a primeira mensagem e aqueles milhares de pessoas se converteram, disse: gente, obrigado. Olha, a gente estava se sentindo tão rejeitado. E vocês aceitarem a Jesus hoje aqui em Jerusalém, depois de terem matado ele há pouco tempo, fez a gente se sentir tão bem. Eu estava assim, minha autoestima estava ruim mesmo. Mas vocês, obrigado por aceitarem Jesus. Não, aqueles homens foram lá e falaram: o que nós vamos fazer? Essa palavra traspassou nossos corações. Então eles louvaram a Deus por salvar aquelas pessoas. Por que Paulo agradeceu? Eu agradeço a Lídia por ter dado uma chance a Jesus. E o carcereiro? Não agradeceu nada. Sabe? Por uma simples razão. Aquele que começou a boa obra em vocês. É por isso que eu me alegro. Porque eu sei que foi Deus que fez isso. Deus salvou vocês. E os primórdios da salvação estavam lá na eternidade, antes dos anjos serem criados, no eterno conselho da Trindade. O Pai determinou salvar vocês, numa aliança eterna entre o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Então, o Pai, em determinado tempo, enviou seu Filho ao mundo, nascido em Belém, nascido da mulher, nascido sob a lei, morreu como a lei exige, ele realizou a justiça perfeita. Vocês nem tinham nascido, vocês aqui, eu. E aquelas pessoas não participaram disso. Jesus foi ao Gólgota, morreu. Ele era o Cordeiro de Deus, santificado para expiar os nossos pecados. E ele ressuscitou ao terceiro dia. Ele fez tudo isso sozinho. Isso começou na eternidade. Então ele veio e fez isso. E tudo isso para dar uma provisão graciosa, para enviar o seu Espírito. Deus fez mais. Ele trouxe aquela mensagem até o coração de Lídia, sabe?
Foi Deus que começou a boa obra em vocês, Paulo diz. Eu não estava nem aqui na Macedônia, eu tive um sonho. E um varão no sonho falou, passa a Macedônia e ajude-nos. Então Paulo disse, então nós fomos obedientes. Fomos obedientes ao que Deus falou e fomos para a Macedônia. E quando chegamos na Macedônia, ninguém queria ouvir a gente, mas um grupo de mulheres quis. Lídia nem era daquela cidade, mas ela agora estava lá, Deus levou ela para Filipos. E ela ouviu a mensagem, sabe? Você viu um monte de problema, começa lá na eternidade, nós sabemos tudo o que aconteceu. Lídia se converteu, a primeira pessoa a se converter na Europa. Mas nós sabemos como, a Bíblia diz que enquanto Paulo pregava, o Espírito Santo abriu o coração dela para ela entender a verdade. É por isso que Paulo está dizendo, eu agradeço, porque eu sei que Deus começou a boa obra. Mas nós sabemos que uma menina lá, uma escrava, que tinha um espírito maligno, começou a andar atrás de Paulo em Filipos, dizendo, esse homem é um servo de Deus, esse homem é um servo de Deus, e Paulo perdeu a paciência com aquilo. E expulsou o demônio da menina. Só que a menina ganhava dinheiro lendo a mão dos outros, fazendo, falando... Sabe? Adivinhações. Quando Paulo expulsou o demônio, a menina ficou liberta. Foi para Cristo, não sabia mais prever nada, só que ela era escrava. Os donos dela ficaram furiosos, acabou com o nosso negócio. Esse tal de Paulo veio de fora, a gente ganhava um dinheirão com essa menina e acabou com o nosso negócio. Arrasou com a nossa vida econômica. Aí fizeram uma confusão na cidade. Então Paulo foi preso. E não foi só preso. As pessoas pegaram Paulo e Silas e deram a surra nele, até que as costas dele ficaram em carne viva. Mas não fizeram só isso, não. Depois que eles estavam arrebentados, botaram ele numa cadeia e deixaram eles presos no tronco, sem conforto. Aí Paulo e Silas, lá em Filipos, começaram a cantar, sabe, lá na cadeia. Foi assim que começou a igreja. Quando Lídia se converteu, ela disse, olha, vai lá para casa, vamos reunir na minha casa, não tem onde vocês ficarem, aqui ninguém está querendo, eu vou abrir a minha porta da minha casa, para ser um lugar onde é pregado. Depois, Deus abriu a porta de Paulo pregar na sinagoga, ela disse, olha, vocês podem ir que a gente vai bancar, vocês não precisam ficar fazendo nada, a gente vai sustentar a obra de Deus aqui. E nós sabemos então, antes disso, Paulo preso, ele e Silas começaram a cantar de noite. E então teve um terremoto, não é assim? E aí as cadeias se abriram, o carcereiro pensou que eles tinham fugido, e o carcereiro ia se matar. E aí Paulo disse, não faça nada, nós estamos aqui, não vamos fugir, está tudo bem. E o carcereiro aceitou Jesus, e a Bíblia diz que então ele passou sal, né, tal, lá em Paulo e Silas, e a família do carcereiro se converteu, seus filhos, ele e a casa dele iam servir ao Senhor agora. Você vê como a igreja começou? Paulo diz, foi Deus que começou a boa obra em vocês, lá na eternidade, foi Deus que abriu o coração de Lídia, foi Deus que salvou o carcereiro soberanamente. Esse carcereiro era romano, Lídia era de outra cidade, pessoas diferentes. Imagina essa igreja, queridos, um carcereiro, Lídia, que era vendedora de púrpura, a menina que era escrava, que era adivinha, que agora não adivinhava mais nada. Esses são os membros, essa é a igreja. Ele diz, quando eu começo a orar aqui na cadeia em Roma, e eu me lembro de vocês, como Deus começou uma boa obra, que vocês são o povo de Deus, que vocês foram eleitos na eternidade, então eu me encho de alegria. Eu não fico pensando que eu estou preso, que eu não tenho liberdade, que eu não tenho comida, que eu estou com frio. Eu me alegro com aquilo que Deus faz. É isso. O coração de Lídia estava fechado para o Evangelho, como de todo ser humano. Ela era avessa à mensagem da salvação, da cruz. Era um escândalo. E ela não entendia. E ela não queria. Mas a Bíblia diz, mas Deus abriu o coração de Lídia. Abriu, não, sabe, soberanamente. O Senhor salva o homem,
Abre o seu coração, salva eles não só da culpa do pecado, salva eles do poder do pecado, aquelas pessoas num mundo pagão começaram a viver para Deus. Ela era ignorante, ela era hostil, ela era alguém que não estava com o coração pronto a olhar para a cruz, para negar a si mesmo, para seguir Jesus, mas Deus abriu o coração dela. Como é patético alguém imaginar que um homem começa alguma coisa, que um homem, que Jesus fica ali esperando alguém fazer alguma coisa, imagine isso. Você tem que começar a coisa, e depois que tu começar a coisa, Deus aproveita a oportunidade. Ou seja, o motor de arranque do carro é você mesmo, tem que botar o carro em movimento, depois, se o carro estiver andando, Deus pode até dar uma força. Agora, que necessidade você teria do Espírito Santo se você pudesse dar o primeiro passo sozinho? Ah não, dá o primeiro passo que Deus dá aos outros. Agora, se alguém pode dar o primeiro passo, então não precisa mais do Espírito Santo. Spurgeon dizia, olha, essa ideia é absurda, do pecador dar o primeiro passo. E Spurgeon dizia, isso faz me lembrar uma história da Igreja Católica, sobre um dos seus santos, que teve a sua cabeça cortada na batalha. E o homem pegou a sua cabeça e caminhou 1.000 quilômetros até Roma para ser curado. Spurgeon disse, eu até acredito nessa história, não é? Se o homem pudesse dar o primeiro passo, não é? Se ele pudesse pegar a cabeça dele e ir até Roma para ser curado. O que a Bíblia está dizendo, Paulo está dizendo, que o primeiro passo é muito grande para o homem dar. É o primeiro passo para fora da sepultura espiritual. Se o pecador pode fazer isso, então, meu amigo, ele não precisa do Espírito Santo para sair do cemitério. O primeiro passo é que é a dificuldade. Se você falar com um cara morto lá na cova, olha, se tu sair e der o primeiro passo, eu te ajudo a sair do cemitério. O cara vai dizer, não, se eu tenho que sair daqui sozinho, eu não preciso mais de você. Não é? Esse primeiro passo é que é difícil. O primeiro passo fora da cova é que é difícil. Sair do cemitério, o cara sai sozinho. Se você pudesse dizer para Lázaro, Lázaro, se você sair da sepultura, eu te ajudo a tomar um banho. Lázaro, ah, eu tomo banho sozinho. Mas não preciso. Sabe? É o primeiro passo que é o problema. O primeiro passo para um defunto é que é o problema. O segundo, ele pode dar. Se ele tiver que dar o primeiro sozinho. Sabe? O primeiro passo é a obra de Deus. É isso. Então Lídia tinha um coração duro, ela não podia dar o primeiro passo. Mas Deus abriu o coração de Lídia. Deus fez um carrasco que tinha acabado de surrar Paulo até estar todo em carne viva, logo depois ser um homem convertido. E fez Paulo não odiar aquele homem, abraçá-lo como irmão, batizar, você agora é da igreja, nós somos um em Cristo. Você, seu filho, Lídia, é isso. Paulo disse, essa é a primeira razão. Sempre que eu começo a orar, eu lembro que Deus começou a boa obra em vocês. Que vocês aí salvos e Filipos, não é uma ideia humana. É uma obra soberana de Deus, eu tenho que me alegrar com isso. Eu olho para a eternidade quando penso em vocês. Então meu coração aqui na prisão se enche de alegria. Se eu estou sendo oferecido como libação e sacrifício por causa da fé de vocês, isso não me importa, eu me alegro e quero que vocês se alegrem comigo. Essa é a primeira coisa. Essa é a primeira razão pela qual ele disse que se alegrava quando começava a lembrar dos filipenses. E é a razão pela qual você deve fazer o mesmo. Nós temos uma ideia muito pequena de igreja, da nossa comunhão, do que é estar aqui nesta noite, do que está reunido aqui, do que quando nós nos separamos, o que nós continuamos a ser. Em segundo lugar, as prioridades do Evangelho. Em segundo lugar, ele diz, eu sempre oro com alegria por causa da nossa parceria, da sua parceria no Evangelho comigo, desde o primeiro momento. É isso, parceria, a palavra que ele usa é koinonia, que às vezes é traduzida por comunhão, é partilhar algo que é algo único, algo divino, eterno. Ele diz, nós partilhamos isso, nós somos parceiros, nós somos essa sociedade,
Sabe? Nós estamos nessa parceria. Essa parceria que Deus criou, que Deus começou. Essa boa obra. Essa comunhão cristã. Sabe? Nós somos a sociedade. A sociedade que foi formada na eternidade por Deus. Não lá no conselho, né, em Valfenda, como a Sociedade do Anel. Mas nós fomos formados na eternidade. E eu agradeço a Deus por essa parceria no Evangelho desde o primeiro momento. Nós estamos juntos. Você, carcereiro, você, Lídia, você que foi liberta, e todos vocês aí em Filipos, pela nossa comunhão, eu canto pelas nossas afeições. Os companheiros, os cristãos em Filipos, vocês são porta-vozes do reino, vocês têm pregado aí, vocês têm mantido a verdade de Deus na Grécia, vocês têm tido compromisso com a verdade. Vocês não são uma sociedade natural, criada pelos homens, sabe? Ninguém juntaria gente como vocês. Deus começou essa boa obra. Nós somos agora essa sociedade. Quem pensaria em juntar o carcereiro com a escrava, com a vendedora de púrpura? Que sociedade! Quem faria isso? Paulo diz em 1 Coríntios 1, 20, 21. Onde está o sábio? Onde está o escriba? Onde está o inquiridor deste século? Porventura não tornou Deus louca a sabedoria do mundo? Visto como na sabedoria de Deus o mundo não conheceu a Deus pela sua sabedoria, aprouve Deus salvar os crentes pela loucura da pregação. Vocês foram salvos por essa loucura da pregação. Deus abriu o coração de vocês. Da menina que era escrava, do carcereiro, de Lídia, junto com esse homem que era fariseu dos fariseus. Já pensou essa turma? Hã? Um carcereiro romano, um cara que era fariseu como Paulo, junto com uma vendedora de púrpura, com uma escrava. Olha, é hobbit, homens, anões, mago, elfo. Diferentes. Então ele diz: porque vede, irmãos, a vossa vocação, que não são muito sábios segundo a carne, nem muitos os poderosos, nem muitos os nobres que são chamados por Deus. Mas Deus escolheu as coisas loucas deste mundo para confundir as sábias. E Deus escolheu as coisas fracas deste mundo para confundir as fortes. E Deus escolheu as coisas vis deste mundo e as desprezíveis, e as que não são, para aniquilar as que são, para que nenhuma carne se glorie diante dele. Nós somos uma confraria. Nós somos uma comunhão. E isso é uma loucura. Deus escolheu cada um de nós. E nós estamos mantendo a proclamação da verdade de Deus do Império Romano. Nós, um carcereiro, uma menina que era escrava, eu, que era um fariseu que odiava Cristo, todos nós estamos numa comunhão tão profunda que só de eu pensar em vocês, eu me encho de alegria na cadeia. Que tipo de organização é essa? Que sociedade é essa? Não havia em outro lugar. Paulo diz: olha, foram filhos escolhidos por Deus, que estão juntos pela comunhão, a parceria do Evangelho. Um grande Deus manifestando a sua grande sabedoria. E agora vocês estão fazendo a obra de Deus, pregando a verdade de Deus contra o mundo que odeia a verdade. E nós estamos nessa parceria desde o início, quando o coração de Lídia foi aberto. Eu lembro disso tudo, o apóstolo Paulo diz, que desde o início nós somos parceiros. Quando o carcereiro creu, quando lavou as feridas de Paulo, quando deu comida a Paulo, levou Paulo para sua casa, Paulo está dizendo: eu me alegro quando penso que nós somos essa parceria, essa sociedade desde o primeiro instante. Essa é a comunhão que nós temos, como diz João em 1 João 3, e na verdade a nossa comunhão é com o Pai e com o seu Filho Jesus Cristo. É isso que nos une. Não é o anel, não é salvar a Terra-média, é a Trindade. Estamos em Cristo. Essa é a nossa coesão. Isso fez nós esquecermos os nossos interesses,
Nós não buscamos nossos interesses, não buscamos o nosso ministério, não buscamos desenvolver. Ah, mas cada um de nós pensa naquilo que é dos outros. Cada um de nós pensa que o outro é superior a si mesmo. Como um fariseu dos fariseus ia pensar que um carcereiro romano era superior a ele, ou uma escrava? O Evangelho, Paulo está dizendo, quando eu lembro disso, da nossa comunhão, da nossa parceria, eu aqui regozijo na cadeia. Primeiro, porque foi Deus que começou a boa obra. Depois disso, sabe? Essa intensa espiritualidade pulsante no centro da comunhão dos filipenses. Paulo usa um grupo de palavra, koinon, que quer dizer companheirismo, parceria. Nós somos parceiros. Nós estamos em ação juntos. Isso é maravilhoso, porque isso é igreja. Pois vocês são todos participantes comigo da graça, tanto na minha prisão, quanto na defesa e na confirmação do Evangelho, no versículo 7. É isso. Como tenho por justo sentir isso de vós todos, porque vos retenho em meu coração. Pois todos vós fostes participantes da minha graça, tanto das minhas prisões, quanto da minha defesa e confirmação do Evangelho. É isso. Essa é a verdade. Nós estamos juntos. Nós estamos sofrendo juntos, nós estamos pregando juntos, nós estamos defendendo a verdade juntos nesse mundo hostil. Então ele diz no capítulo 2, versículo 1, portanto, se há alguma exortação em Cristo, alguma consolação de amor, alguma participação na comunhão do Espírito Santo, é isso que há. Foi uma comunhão dos sofrimentos de Cristo, o apóstolo Paulo diz. Essa é a nossa comunhão, para que eu possa conhecer Filipenses 3,10 e o poder da ressurreição, e possa compartilhar a mesma palavra dos seus sofrimentos, literalmente a comunhão dos seus sofrimentos. Finalmente era a comunhão cara para os filipenses, como ele diz no versículo 14 e 15 do capítulo 4, todavia fizeste bem em tomar parte na minha aflição. E bem sabeste também, ó filipenses, que no princípio do Evangelho, quando parti da Macedônia, nenhuma igreja comunicou comigo com respeito a me sustentar, senão vós somente, porque também uma e outra vez me mandaste o necessário para eu viver aqui em Tessalônica. Ou seja, Paulo está dizendo uma coisa maravilhosa, eu estava em Tessalônica, e vocês não pensaram, a igreja dos Tessalonicenses que sustentem o apóstolo Paulo. Vocês não, vocês participaram comigo. Nós somos parceiros no Evangelho, nós estamos fazendo isso juntos. A vida de vocês, o empenho de vocês, o dinheiro de vocês, tudo de vocês estavam envolvidos. É isso. Então ele usa esse conjunto de palavras, kainon, comunhão, enraizada na graça, no Espírito Santo, no sacrifício envolvido, no sofrimento. Nós temos comunhão em tudo. Não é que vocês se envolveram, ó, eu assisto o apóstolo Paulo, é um bom pregador. Não, nós somos a sociedade. Nós somos uma parceria. Nós vivemos juntos, nós sofremos, nós pregamos juntos. Vocês sustentam a pregação do Evangelho. Paulo está com tudo isso em mente. Ele diz, isso me faz eu cantar. A parceria no Evangelho, desde o primeiro momento até agora. Paulo estava longe, meses. A igreja dos filipenses ficaram preocupadas. Mandaram alguém levar recursos. Paulo disse, olha, é por isso que ele respondeu desse jeito. Eu fico contente. Eu sei passar necessidade e ter abundância, mas eu me alegro de vocês terem mandado. Olha, estou aqui, eu tenho abundância. Por causa da generosidade que abunda no coração de vocês. Nós somos parceiros no Evangelho. Após essa sua salvação, a Lide, sua família, o carcereiro, aqueles salvos, se tornaram, sabe, fiéis na comunhão. E Paulo agradeceu a eles cada ato feito na comunhão e na propagação do Evangelho. Vocês não são só gente que me assistiu pregar, nós formamos o corpo de Cristo, nós pregamos, sofremos, vocês continuam mantendo a verdade de Deus,
Vocês sustentaram com os recursos de vocês e vocês eram pobres. É o que ele diz. Nós evangelizamos o mundo pagão juntos. Nós propagamos a verdade de Deus, compartilhamos o evangelho. Nós sofremos, nós tivemos comunhão no sofrimento de Cristo. E da extrema pobreza de vocês, porque eles eram pobres, transbordou generosidade. Então, ele diz, quando vai falar sobre a igreja dos Filipenses, vós vos fazemos conhecer a graça de Deus dada à igreja da Macedônia, que eram os Filipenses. Como em muita prova de tribulação houve abundância do seu gozo, e como da sua profunda pobreza abundou em riquezas da sua generosidade. Porque segundo o seu poder, o que eu mesmo testifico, e ainda acima da sua capacidade, deram voluntariamente, pedindo-nos com muito rogos que aceitássemos a graça e a comunicação deste serviço que se fazia para os santos. E não somente fizeram como nós esperávamos, mas assim mesmo se deram primeiramente ao Senhor e depois a nós, pela vontade de Deus. Paulo está dizendo, eu até disse, não, vocês estão, é demais. Eles, não, por favor. E Paulo diz, eles não se deram só os seus recursos e dinheiro, eles deram primeiro a eles mesmos. E depois superabundou em graça. Essas pessoas eram o povo de Deus. De fato, eles foram completamente transformados. Suas vidas sofreram pelo evangelho. Seus recursos. Isso está em 2 Coríntios 8, 1 a 5. Então, como Paulo amava a igreja dos Filipenses. Então, ele está dizendo, eu dou graças a Deus todas as vezes que me lembro de vocês, fazendo sempre com alegria oração por vós, em todas as minhas súplicas, pela vossa cooperação, vossa comunhão, vossa parceria no evangelho, desde o primeiro dia até agora. Eu estou fora de Filipos há muito tempo, mas vocês continuam. Vocês mandaram me achar. Vocês não descansaram até me achar jogado numa cadeia. E quando me acharam, não está me faltando mais nada. Outras igrejas não tiveram preocupação comigo. Muitas das vezes eu estava em outros lugares, a igreja daqueles lugares... Não foram assim. Esse zelo mútuo, esse desejo que a verdade fosse proclamada. Vocês sofreram comigo, vocês... Esse é o desafio que nós temos que aprender, sempre. Isso é o reino de Deus. Paulo escreve a carta para dizer, não deixe isso ser quebrado nunca, perdoem-se. Sabe? Perdoem-se, vivam em comunhão, em alegria. Deixa aqui na cadeia eu sentir a alegria de saber que vocês vivem em comunhão. Eu sei que vocês ainda lutam com pecados, vocês amam a verdade e vocês têm que mortificar o pecado. Não deixe nada levantar a barreira contra essa comunhão que nós temos no evangelho, nem a diferença de classes, nem a diferença de que um é romano, um era carcereiro, um era um escravo, um era uma vendedora de púrpura com mais recursos. Em outra palavra, aquilo era uma igreja, era o corpo de Cristo, era uma parceria do evangelho, não era um bando de pessoas que assistiam. Hoje está cheio de gente assim, cheio de gente que às vezes até na internet, eu adoro ouvir a mensagem, é só isso, o cara ele adora, mas ele não é. O tempo dele não se converte, o dinheiro dele não se converte, o amor dele não vale nada pelo evangelho. Paulo está dizendo, não, nós somos uma sociedade, nós somos uma comunhão. E às vezes isso acontece na internet, às vezes isso acontece nos lugares, o cara vai na igreja como se ele fosse um teatro, ele senta, mas ele não faz parte daquilo, nem na propagação da verdade, nem com seus recursos, nem com a sua vida, nem perdoando, nem preservando a comunhão, nem com a sua presença, nem pregando o evangelho. Mas Paulo está dizendo, nós somos essa parceria, isso me alegra,
Deus escolheu vocês na eternidade. Então, em primeiro lugar, eu me alegro porque Ele começou isso. Deus começou. Deus fez tudo lá na eternidade. Deus foi preparando, mandou seu filho. Depois, Deus abriu o coração de Lídia. Depois, Deus salvou o carcereiro. Depois, eu me dirigi para aquela escrava. Ela se converteu. É isso. Paulo sempre orou com alegria por eles, por causa da parceria no Evangelho. Porque vocês mantiveram a verdade quando eu saí e fui pregar em outros lugares e fui preso. Eu sabia que vocês estavam firmes. Como igreja, vocês me acharam. Quando foi necessário levantar recursos, vocês da sua pobreza levantaram mais do que toda e qualquer outra igreja. Vocês deram de si mesmos. E agora vocês me acharam na cadeia. E mandaram Epafrodito. Vocês continuaram a trabalhar pelo Senhor, vocês não desistiram, vocês não se soltaram, não se dispersaram, vocês nunca foram espectadores das minhas mensagens. Nós somos uma parceria, desde o princípio, todos vocês estavam envolvidos com o Evangelho, com o amor a Deus, com o amor à verdade. Como é maravilhoso quando a graça de Deus faz isso. Isso é igreja. Igreja é isso. Então Paulo viu a marca da verdade, da transformação. Em terceiro lugar, e último, por hoje, ele diz, eu oro e me encho de alegria só de eu pensar em vocês. Eu estou aqui, eu estou nos meus últimos tempos, eu vou ser condenado à morte, eu vou ser oferecido em sacrifício por cada fé de vocês, mas eu me alegro, porque vocês são uma igreja de verdade, e eu sei que Deus começou isso. Por quê? Porque vocês são uma igreja de verdade, só Deus pode começar isso. E eu me alegro, em segundo lugar, pela parceria, pela comunhão que nós temos no Evangelho. Nós sofremos, pregamos juntos. Nós somos uma igreja de verdade. Em terceiro lugar, Paulo diz, a minha alegria é porque Deus começou isso. É porque nós nos tornamos uma igreja de verdade, um corpo. Em terceiro lugar, porque eu tenho com certeza, ele diz no versículo 6, que aquele que começou a boa obra em vocês, há de aperfeiçoá-la até o final. Isso é igreja. Essa é minha alegria. Essas são palavras memoráveis, sabe? Logo na introdução de Paulo, aquilo que o homem começa, fracassa. Ou então cada um busca o seu interesse. Ou então o homem vê o que é interessante para ele ou não. Eu quero está aqui, mas ah, sofrer pelo Evangelho, não. Meu recurso financeiro, não conte com ele. Minha participação no sofrimento de Cristo, na propagação da verdade, porque eu não tenho jeito para isso. Mas Paulo, não, vocês não, vocês são igreja de Cristo. Porque Deus começou isso. Essa é a evidência clara. E eu me alegro porque Deus começou isso, e eu me alegro pela nossa comunhão, nossa coinonia, nossa parceria, nossa sociedade no Evangelho. Não é só um lugar para assistir cultos, assistir a palavra. Não, não, nós somos uma comunhão, nós temos uma comunhão, nós somos uma sociedade em torno da glória de Cristo. Então eu sei, eu me alegro aqui da cadeia, mesmo que eu nunca mais veja vocês, e eu seja morto, eu sei que aquele que começou a boa obra há de aperfeiçoar vocês, ou seja, ele não só justificou e mantém, ele vai santificar vocês, fazer vocês amar a verdade, santificar, até apresentar vocês imaculados. Eu sei que aquele que começou a boa obra, eu me alegro, porque eu sei que ele vai terminar. Ele dirigiu a igreja, ele abriu o seu coração, ele continuou mantendo vocês, e ele vai terminar isso, sabe? Essa é a resposta da comunhão do Evangelho em Filipos, a escolha soberana de Deus na vida de Lídia, do carcereiro, a parceria no Evangelho e a certeza, sabe? Deus abriu Atos 16, 14, quando Lucas está contando a história, ele diz, o Senhor abriu o seu coração para prestar atenção e entender o que Paulo estava pregando, Lídia. Foi assim, e diz assim, e dali para Filipos, que é a primeira cidade desta parte da Macedônia, e é uma colônia, estivemos alguns dias nessa cidade, e no dia de sábado saímos fora das portas, para a beira do rio. É assim que a igreja começou, onde
se costumava fazer oração e assentando-nos, falamos às mulheres. Quem queria ouvir? Só as mulheres ali. Que ali se juntaram e uma certa mulher chamada Lídia, vendedora de púrpura da cidade de Tiatira, nos ouviu, o Senhor abriu seu coração para que estivesse atento ao que Paulo dizia. Então, depois ela foi batizada, ela e a sua casa, e ela nos rogou dizendo, olha só, Lídia se converteu e tal. E ela disse para Paulo, ela rogou, se haveis julgado que eu seja fiel, então, entra na minha casa, fica na minha casa, usa a minha casa como lugar para pregar essa verdade. Foi isso, foi maravilhoso. Deus escolheu Lídia antes da fundação do mundo, como Efésios 1:4 diz. Deus tinha começado a boa obra. Paulo está dizendo agora, eu sei que ele vai terminar a boa obra. Lídia e todos vocês. A iniciativa soberana foi de Deus. Lídia disse, olha, Paulo, Silas, não, não. Eu quero que com os meus recursos vocês fiquem livres para pregar. Saiam, saiam para pregar. É isso, essa boa obra, essa obra eterna, como João 6:37-40, todo aquele que o Pai me dá virá a mim, e o que vem a mim de maneira nenhuma lançarei fora, porque desci do céu não para fazer a minha vontade, mas a vontade daquele que me enviou, e esta é a vontade do meu Pai, que todos aqueles que ele me deu não se percam, mas que eu os ressuscite no último dia. Ou João 10:27-30, as minhas ovelhas ouvem a minha voz, como Lídia e o carcereiro e a menina, e eu as conheço e elas me seguem. Eu lhes dou a vida eterna e nunca vão perecer, e jamais ninguém se arrebatará da mão do meu Pai, que me deu. Ele é maior do que todos e ninguém pode tirar da mão do meu Pai, e eu e o Pai somos um. Ou como diz Romanos 8:35-39, quem nos separará do amor de Cristo? Será a tribulação, a angústia, a perseguição, a fome, a morte? Nada! Paulo está dizendo, quando eu lembro de vocês, eu sei que Deus começou, que nós somos essa parceria, esse corpo, fazendo tudo juntos, em comunhão verdadeira, e agora lembrando que Deus que começou isso vai terminar, eu fico cheio de alegria aqui na cadeia em Roma. Nós temos que encerrar, essa é a aliança da graça, isso é a igreja, ela é muito maior, essa comunhão, essa fraternidade, essa do que eu estava dizendo, a sociedade do anel, um morreu pelo outro, ninguém estava ali, por fim, buscando interesse próprio, nós vemos o Sam carregando o Frodo, já que o anel não podia ficar com o Sam e só com o Frodo, ele disse, se eu não posso carregar o anel, senhor Frodo, eu vou carregar você. Ele não pensou, isso é humilhante, você sair carregando o Frodo, eu não, se eu não posso carregar o anel, eu não faço nada. Ele, não, eu vou carregar você. É isso que Paulo está dizendo. Vocês são uma igreja de verdade. Sabe? E vocês nunca vão ser destruídos por nada. Eu estou morrendo. Mas aquele que começou a boa obra vai terminar. Então eu me alegro quando penso em vocês. Isso são as primeiras palavras de Paulo. Sabe, Jesus tinha dito em João 10:28, eu lhes dou a vida eterna e nunca hão de perecer, nunca. E a oração de Jesus, Pai, João 17:24, eu quero que eles também, aqueles que tu me deste, estejam comigo onde eu estiver, para que eles vejam a minha glória naquele dia. Todos eles, tu me deu, eu quero que eles vejam, que eles estejam comigo. Ou como diz 1 Pedro 1:5, que eles sejam guardados pelo seu poder. A palavra que ele usa é guarnecidos, como uma guarnição de soldados, que o teu poder guarde eles. A graça elegeu, a graça santificou, a graça levará vocês para a glória. E quando eu penso em vocês, Paulo diz assim, como essa sociedade em torno da glória de Cristo, eu me alegro aqui na cadeia, eu me encho de alegria. E eu quero encerrar contando uma história de John Newton, o autor de Amazing Grace. Ele disse que ele teve um sonho, certa vez pensando nesse texto, ele antes tinha sido mercador de escravo, né, capitão de navio, então ele disse que ele teve um sonho que ele estava no porto de Veneza, e uma das pessoas da realeza de Veneza entrou no navio dele e deu a ele uma joia caríssima, e ele não acreditou, ele ficou maravilhado com aquilo,
E aquela pessoa foi embora. E depois algumas pessoas começaram a dizer para ele assim: ah, que isso? Tu acha que esse anel é de verdade, rapaz? Tu acha que esse cara, pô, o cara da família real aí entrar aqui e te dar um anel valiosíssimo? Isso não é verdade, isso é falso. Isso aí não vale, isso aí é bijuteria, isso aí. E ele disse que aquilo ficou tão na cabeça dele. Isso é um sonho. John Newton está contando um sonho por causa desse texto que nós estamos lendo. Ele disse que foi dormir cheio dessa verdade na mente dele. Aí ele disse que ficou tão assim que ele pegou aquela joia e jogou fora. Ele disse que quando jogou fora, teve uma escuridão. Ele pensou: meu Deus, o que é que eu fiz? O que é que eu fiz? Eu joguei o troço fora. E ele disse que aquela pessoa da realeza gloriosa entrou no navio de novo e perguntou gentilmente: cadê a joia que eu te dei? E Dionísio disse: olha, eu vou ter que confessar que eu joguei fora. Eu pensei que aquilo não era de verdade, joguei no mar ali, joguei fora. E disse, para surpresa dele, aquela pessoa, aquela roupa de rei, mergulhou fora do navio, lá no fundo, e voltou com a joia na mão. Aí ele disse que estendeu a mão para pegar a joia, né? E o rei disse assim: não. Essa joia é sua, mas eu que vou guardar ela para você. Você não é capaz de guardar ela. Ela é sua. Ele disse: é isso. Aquele que começou a boa obra, se ele desse para a gente guardar. Mas Paulo está dizendo: ah, se eu ficasse aqui com a certeza de que Lídia não vai falhar, que o carcereiro não vai falhar, eu ia morrer preocupado, ia ficar nervoso. Mas eu estou feliz aqui na cadeia. Tudo envolve cadeia na vida de Paulo, né? A igreja de Filipe começou com ele preso, apanhando, ficou na cadeia. Agora ele está na cadeia escrevendo para eles. Depois de anos, eu sei que ele vai, sabe, terminar a boa obra. Eu sou cheio de alegria, porque ele começou a boa obra, é o que ele diz. Porque nós nos tornamos então uma parceria, um corpo, uma confraria, uma comunidade, não é? E eu sei, e me alegro quando oro por vocês, que eu sei que nós vamos estar juntos, porque aquele que começou a boa obra há de terminar. Então, cada oração minha aqui na cadeia, eu lembro de todas essas coisas e me encho de alegria. Eu sei que vocês estão sendo aperfeiçoados, vão ser mantidos, vão viver em santidade, vão defender a verdade, vão usar toda a sua vida, sua mente, seus corpos, seus recursos para a propagação da verdade. Ele não achava que os pequenos problemas de estar na cadeia, estar com algumas enfermidades, ou então os pequenos problemas que havia lá naquela igreja, eles não eram perfeitos, ainda havia duas senhoras que estavam se desentendendo. Vê se pode, lá no final da carta ele tem que mandar as duas: façam as pazes. Mas ele diz: eu estou cheio de alegria. Por quê? Porque é tudo Deus. É assim que ele começa: é tudo Deus. Deus começou a obra, Deus nos mantém como um corpo em Cristo, e Deus vai terminar isso, é tudo Deus. Então eu estou cheio de alegria e ação de graças. Se alegrem comigo, se alegrem por ser a igreja de Cristo. Eu vejo em vocês a obra divina, começando, mantendo, indo até o fim, e isso me enche de alegria. Então o apóstolo Paulo olhou através das grades da sua prisão em Roma, e lembrou dos filipenses, não como a, sabe? Ele lembrou daquela igreja cheia de alegria. Nós somos uma coisa só. Eu não fui um artista ou um pregador que vocês assistiram. Eu e vocês somos uma sociedade em torno da glória de Cristo. Nós sofremos juntos, pregamos juntos. O dinheiro de vocês sustentou a verdade. Vocês se preocuparam comigo aqui, me acharam nessa cadeia. Eu sei estar contente em qualquer situação, mas superabundou em vocês generosidade. Então ele agradeceu pelo companheirismo incrível daquele grupo que ninguém imaginava juntar. Carcereiro, uma vendedora de púrpura, uma escrava e um monte de gente que foi salva. Ali não estava uma igreja social, nenhuma ONG. Ali estava
uma comunhão formada pela Santíssima Trindade, que regenerou aquelas pessoas, juntou elas para sofrer por Cristo, proclamar a verdade, um bando robusto de irmãos, em busca de proclamar a verdade de Cristo ao mundo. Paulo diz: eu me alegro quando penso nisso, nessa obra soberana de Deus. Então ele diz no versículo 7 e 8: como tenho por justo sentir isto de vós todos, porque vos retém em meu coração, pois todos vós fostes participantes da minha graça, tanto nas minhas prisões, quanto na minha defesa, e na confirmação da verdade do Evangelho. Porque Deus me é testemunha das saudades que de todos vós eu tenho, em entranhável afeto em Jesus Cristo. Isso é a igreja. Esse é um retrato da igreja. Paulo diz: quando eu penso na igreja, quando eu penso Deus lá na eternidade, e sei que Deus começou essa boa obra, que Deus nos juntou assim, as coisas vis e loucas do mundo, e que esse juntamento de pessoas que tinham tudo para fracassar, não fracassarão, porque quem começou a boa obra há de terminar. Eu aqui da cadeia me regozijo, e vou me regozijar. Alegrai-vos vocês também no Senhor e naquilo que Ele está fazendo. Esse homem que está morrendo nos ensina o que é ser igreja, e é isso que nós somos, se Deus começou a sua boa obra em nossos corações. Vamos ficar de pé. Mortals, join the mighty chorus which the morning stars began. Father, love is reigning o'er us. Brother, love binds man to man. Ever singing, march we on.